Declaro aberta a sessão. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. A presidência comunica ao plenário que há expediente sobre a mesa, que nos termos do artigo 241 do regimento interno vai à publicação no Diário do Senado Federal. Sessão não deliberativa. Há Oradores escritos. E o primeiro orador escrito, o nosso sempre presente, Representante de Goiás, do PSB, Jorge Cajuru. Achei que você não. <laughs> Brasileiros e brasileiras, meus únicos patrões, minhas únicas vossas excelências, seu empregado público Jorge Cajuru, neste 21 de junho de 2019, sexta-feira, com maior orgulho e de cabeça erguida, pois não tenho compromisso com o erro. E para mim não há nada melhor neste mundo, pois aprendi com o nosso Criador, Deus, você. Pedir desculpas e você cumprir o que você prometeu. E eu vou cumprir, presidente Isalci Lucas, como sempre, presente em todas as sessões. Pensei, aliás, hoje, que eu iria fazer um ao vivo daqui, uma live nas redes sociais, porque não haveria a presença do presidente Exalci. Mas que jeito, esse homem não falha nem. E o outro que eu achei que iria falhar. Porque na quarta-feira ele perdeu a carona do amigo, querido e também meu amigo, senador Orio Visto, e ele vai ficar aqui o final de semana. Por quê? Porque, no fundo, no fundo, presidente Salsi, senhoras e senhores, ele adora ouvir o Cajuru falar senador Álvaro todos os dias. Só nós aqui. E respeitamos, evidentemente, todos os colegas, pois tem familiares. E é normal no Brasil, não deveria ser, mas é emendar o feriado, não é? Mas não é sempre assim? Então essa é a realidade. Mas o Brasil nos vê. Pela TV Senado, pela Rádio Senado, pelas redes sociais. O que vou fazer aqui? Muitos não vão. Concordar. Muitos dessa casa, amigo exemplar Álvaro, não vão entender. Mas quem não quiser entender, eu aconselho a fazer algo simples. Aqui a casa tem taquigrafia, não tem? Então, se você entrar nos anais desta casa do Senado, presidente. E todos no Brasil, pelo portal de transparência, têm como entrar? Não tem, presidente? Para ver como foi o voto de cada um? Né? tá escrito lá. De que forma eu votei e o que eu falei. Além disso, eu tenho em gravação, em vídeo, nas minhas redes sociais. E ao acabar, ao acabar este pronunciamento, nas minhas redes sociais, vai entrar o vídeo. O vídeo onde eu disse claramente, não sei se o senador Álvaro se lembra, que eu estava seguindo rigorosamente o que 61% de quem me elegeu e do Brasil queriam. 61%. Todavia, 51% dos 61%. Estavam contrários à potência das armas no projeto presidencial, que veio como decreto, não veio como projeto, nas mãos de pessoas embriagadas, despreparadas, mal treinadas, ou revoltadas, desempregadas, exemplo, um marido com uma esposa, perfeito? Eu deixei isso claro. Fico feliz. Porque o presidente Jair Bolsonaro entendeu o meu voto. E o seu filho hoje, às 5h50 da madrugada, 5h50, eu tenho a gravação no meu zap, telefonou para mim, depois de uma mensagem que eu havia enviado, dizendo, porque ontem falaram, ah, o presidente Bolsonaro está revoltado com você, Cajuru. E eu perguntei isso ao filho dele, é verdade? Ele falou, não, Cajuru, o presidente te adora. Você está enganado. O presidente te adora e você sabe disso. Mesmo nunca tendo falado com ele pessoalmente, só por telefone. Os que não entenderem, não vão entender porque não querem. Porque palavra dita é palavra dita. Você vira escravo depois de dizê-la. Então, estou sendo aqui, amigo símbolo desta casa, senador Álvaro. Amigo e exemplo dessa casa, senadores Alci. Eu estou sendo aqui cumpridor do que eu prometi. Porque eu ficaria mal, eu dormiria mal se assim não agisse. Na última terça-feira, nesta casa, o decreto do presidente Jair Bolsonaro foi derrotado por 48 a 27 votos. Portanto, não foi o meu voto que derrotou o presidente, certo? A questão da posse de armas de fogo. Todos entenderam como eu votei, porém fui massacrado nas redes sociais. Senador Alvo também, não? <laughs> Fico triste porque eu fiz a observação que bastava o presidente entregar aqui um projeto e não um decreto e não ser rigoroso. Quanto à potência das armas, tinha até fuzil no decreto. Imagina uma pessoa despreparada com um fuzil na mão. Eu até lembrei do filme do Michael Douglas, aquele um dia de fúria, em que sai na rua e mata todo mundo. Então deixei claro que eu era a favor da posse de armas. E que fui rigorosamente contra a potência das armas permitidas no decreto. O direito à posse é a autorização para manter uma arma de fogo, desde que o dono da arma seja o responsável legal por ela. O decreto presidencial permite. Aos cidadãos manterem arma de fogo, desde que cumpridos os requisitos, a efetiva necessidade a serem examinadas pela Polícia Federal. Neste momento, então, de cabeça erguida, corajosamente, e antecedendo ao que o presidente Jair Bolsonaro poderá fazer na semana que vem ou ele mesmo ouvindo da câmara um projeto parecido, me parece que do deputado Peninha e um outro bem longe do que quer o presidente, de um ex-senador aqui dessa casa. Portanto, agora aqui eu atendo aos meus eleitores e seguidores que se manifestaram em 51% dos 61% a favor, 51% deles ficaram contra o decreto, 51 de 61. Mas ficariam a favor desde que fosse corrigida a potência, a letalidade das armas. Então, Pátria amada, então entro neste momento com um projeto de lei. Repito, que o presidente poderá fazer na semana que vem. Se ele quiser ficar com o meu, ele fica, porque o meu é parecido com o dele, com apenas uma correção. Ou se ele quiser fazer outro, ele faça. Então, o meu é projeto de lei, não é decreto presidencial. Por quê? Porque, Senador Álvaro, ao Alcy, todas as esferas ouvidas disseram que o decreto era inconstitucional. Portanto, se a gente votasse a favor de algo inconstitucional, a gente estaria agindo desonestamente, na minha opinião. A gente estaria contrariando o Conselho desta casa, do Senado, jurídico, o Conselho Jurídico da Câmara Federal, o Supremo Tribunal Federal o Superior Tribunal de Justiça, o Ministério Público Federal, todos disseram que ele, como decreto, era inconstitucional. Permite uma parte, senador? Claro. Eu... Um senador não pode, Álvaro, todos os dias votar em algo que é inconstitucional. Portanto, eu fiz aqui o que? Trouxe um projeto de lei que eu creio que o Brasil vai entender e muitos vão entender. Os que não entenderem, eu não posso fazer absolutamente nada. Lembro até do senador Randolph. Que é o líder da oposição, que disse a mim, Cajuru: se vier como projeto, a gente aprova. Mas como decreto, não tem condições, Cajuru. E o Randolfo é experiente. Assim como Álvaro todos os dias, que eu cedo gentilmente o aparte. Eu não precisaria dizer mais nada, senador Cajuru. Vossa Excelência já, com muita competência, fez a narrativa correta. Eu me lembrei de Ulisses Guimarães promulgando a, a Constituição. Essa é a carta magna da cidadania, da liberdade, da democracia, da justiça social. Que Deus nos ajude a respeitá-la. Imagine, senador Cajuru, se nós dessemos o péssimo exemplo de rasgar a Constituição para atender o desejo de quem governa o país em determinado momento o governante de plantão. Não, nós não temos esse direito. Nós seríamos desonestos, como disse Vossa Excelência. O projeto apresenta, segundo o senador Veridiano, que fez o, o voto em separado, o projeto apresenta 15 inconstitucionalidades. E o Supremo Tribunal Federal vai julgá-las. Julgará uma ação direta de inconstitucionalidade, que foi interposta pelo partido Rede, brevemente. E certamente o decreto não ficará de pé. Eu não entendo por que dificultar o que pode ser facilitado. Se há o desejo de uma regulação necessária para a posse e o porte de armas, portanto, o uso delas, por que não cumprir a legislação e fazer por intermédio de? Projeto de lei que poderia ser em regime de urgência ou até mesmo medida provisória que passaria pelo Congresso, portanto, respeitando os trâmites legais para uma alteração na legislação vigente. Existem, é claro, competências exclusivas do presidente da República quando ele pode legislar por decreto. Por exemplo, a questão do COAF. O presidente poderia legislar por decreto e não o fez. Portanto, dificultou o que era fácil. Agora, o presidente não pode legislar por decreto. Não é competência exclusiva do presidente da República. Há que passar, sim, pelo Congresso Nacional. Então, eu particularmente, e Vossa Excelência diz o mesmo, eu não discuti o mérito. Sim. Eu apenas votei num decreto legislativo que suspende os, efe os efeitos do decreto presidencial por ser ele inconstitucional. Só isso. Vamos discutir o mérito num projeto bem elaborado, sem as falhas do decreto, sem as omissões do decreto e sem as inconstitucionalidades do decreto. É nosso dever. Nós somos acusados de legislar mal, muitas vezes, com razão. E, por isso, nós não podemos dar razão para que nos acusem de maus legisladores, de legislarmos mal. É só isso. Eu não sei por essa esquizofrenia nas redes sociais em relação, se votou contra as armas, votou contra o Brasil, o Ibop traz uma pesquisa que 73% é contra o decreto. Então, nós temos que ter a prudência, a maturidade política, inclusive a elegância, quando possível, para discutir temas que são polêmicos não é? com naturalidade, sem essa esquizofrenia, não é? E dizer aqui que nós vamos, sim, Vossa Excelência está apresentando um projeto. Nós tínhamos, inclusive, discutido na bancada Exato. do Podemos que apresentaríamos um também, mas vamos analisar e apoiar o de Vossa Excelência certamente. Se o presidente não encaminhar ele próprio, claro. porque é muito mais rápido quando o presidente toma a iniciativa. Nesse presidencialismo de muito poder, sempre caminha mais rapidamente as propostas do executivo. Na verdade, o presidente da República se constitui sempre o grande legislador do país. E nós estamos aqui para apoiá-lo. É claro que apoiar com bom senso, com lucidez e com responsabilidade. Parabéns à Vossa Excelência. O seu aparte me emociona de forma sincera, senador Álvaro, todos os dias. E mais do que isso, traz com robustez, com qualidade, com propriedade, o que as pessoas de bem, Precisam entender neste país. Então, quero cumprir o que eu prometi aqui, no dia que nessa tribuna aqui eu votei. Então, basta pegar o vídeo do meu voto, ou basta pegar nos anais do Senado, palavra por palavra que eu falei. Eu estou cumprindo o que eu prometi. Então, sou o primeiro a entrar com este projeto de lei, com a mudança que a maior parte da população brasileira, pelo menos aquela ouvida por mim, Assim deseja. É, portanto, um projeto de lei de minha parte, corrigindo situação condenada neste processo, a forma como o assunto foi encaminhado por decreto e a potência das armas. O meu projeto, que será submetido à discussão desta Casa e da Câmara Federal, que eu prometi anteontem na hora de votar. Significa que estou alterando a minha posição para atender ao desejo da maior parte da população de se proteger, mas eliminando a potência das armas, para o país não virar uma guerra, literal. Assim como a sua capacidade de provocar a potência das armas, letalidade. O decreto. Autorizou a venda para civis de armas que até então só podiam ser usadas por forças de segurança, as chamadas armas de uso restrito. A potência das armas permitidas, que antes era de 407 joules, medida energia cinética, um revólver de calibre 38, por exemplo, aumenta em quatro vezes para até 1.620 joules. Entre armas dessa potência, estão em tese pistolas 9mm, 44 Magnum, 40, 45 e a 357 Magnum. Neste grupo, Pátria amada, neste grupo estaria também o fuzil 7.4, o calibre 5.56 de fabricação nacional. O meu projeto de lei corrige então uma situação real de que a população tenha segurança, mas esteja autorizada a ter armas compatíveis com o uso civil. Por isso sinto-me à vontade para dar entrada a esse meu projeto de lei hoje, pedindo o apoio dos demais Respeitosos colegas desta casa e do outro lado, na Câmara Federal. Para concluir, peço a sua paciência, presidente Zalci, porque quero ler na íntegra o que eu também falei na hora do meu voto. Esta é uma carta do meu conselheiro voluntário para assuntos de segurança pública, meu irmão e que virou meu pai. É o único... Ser humano deste Brasil Que eu falo publicamente Eu o amo Eu não tenho mais pai, não tenho mais mãe Não tenho irmão Então eu amo José Luiz da Tena Desde 11 anos de idade E as gratidões que tenho por ele Eu o amo Ele escreveu dessa forma para mim Não gostaria de ser político Por enfrentar dilemas como este esta frase, pronunciada por José Luiz Datena da Bande. Dilema à parte, Datena afirmou que se aqui estivesse, seu voto tenderia a ser favorável aos decretos do governo. Eu vou ler aqui o teor da mensagem que ele me enviou. Reconhece que o voto a favor, abre aspas, está na contramão do politicamente correto, mas é anseio popular. Fecha aspas, segue da Atena. O governo desarmou o povo das armas enferrujadas que mantinha em sua defesa em casa, e não combateu na mesma proporção o contrabando de armas. Hoje, bandido tem fuzil mais que pirulito. Liberar armas não resolve, mas dá segurança maior a quem não tem nenhuma forma de se defender. Segue José Luiz da Tena. Melhor seria alterar um código penal que tem 80 anos e não combina com a violência do nosso país. Meu irmão Cajuru, é voto difícil, meu irmão. Muita gente que vai possuir arma pode morrer com o dedo no gatilho. Saber atirar não significa saber matar, mesmo para se defender. Ficar em cima do muro para liberar posse com restrições, como o covarde governador João Dória, é se eximir do voto, cajuru. Não gostaria, irmão, de ser político por enfrentar dilemas como este mas num Brasil do velho oeste vale a lei do revólver no coldre que na verdade te dá uma segurança particular muitas vezes enganosa quem tem que proteger é o estado mas o estado chega a tempo no assalto da sua casa no roubo covarde do seu carro onde você morre sem reagir no fim Vale a lei americana. Libera sua arma, mas se você usá-la mal, vai para a cadeia como qualquer bandido comum. Por último, por que a esquerda quer liberar droga, que aliás mata mais que bala de revólver? Questiona Atena. Por que é romântico nos meios de gente chique? É um dilema, querido irmão e filho senador. Mas, na proporção da covardia dos bandidos de hoje, eu votaria a favor. Mas, repito, com restrições legais e com a mudança que você quer fazer no seu projeto de lei. Siga a sua intuição, irmão Cajuru. Só pode quem não é bandido e tem totais condições psicológicas e morais para se defender com armas e será punido quem usá-la contra a lei é um dilema, insisto, meu filho. Mas o maior país democrático do mundo, os Estados Unidos, tem isto na sua Constituição, que foi escrita por notáveis e tem poucas palavras, porém palavras diferente das nossas, emendadas tantas vezes e rasgada na prática todo dia. Pendo assim, Irmão Cajuru, conclui José Luiz da Atena, juro que com muita dúvida, mas votaria a favor. Pense com seus seguidores e eleitores, reflita, volte atrás se for preciso, porque você nunca teve desde de onze anos de idade quando eu te conheci em Ribeirão Preto, compromisso com eu. Toda vez que você errou, você voltou atrás. Você não tem vergonha você tem cabeça erguida. Aqui escrito e eu tenho no meu telefone, para quem duvidar, essas palavras no meu WhatsApp. Tudo o que me recomendou, o que me aconselhou, o que opinou o meu irmão, que considero como pai, o único ser humano que eu amo nesta vida, José Luiz da Atena, a quem devo as maiores gratidões desta vida. Concluo, presidente. Recebi rigorosamente de meu primeiro afilhado, hoje um homem honrado, médico de Ribeirão Preto. Arma, padrinho, não é simplesmente liberação é liberado para uma pessoa com no mínimo 25 anos, residência fixa, comprovação de renda lícita, certidão negativa, teste prático de tiro, laudo psicológico credenciado pela Polícia Federal e pagamento de taxa. Ou seja, não é simplesmente liberar o porte a todos esses pré-requisitos. Eu acho, padrinho, que o cidadão de bem que passar por todos esses requisitos Merece ter porte de arma para se defender, porque o bandido não passa por isso. E o bandido não te pergunta nada na hora, pois na hora é maldade pura, a gente precisa se defender. Era o que eu tinha que colocar nesta sexta-feira. Assim fiz, sabendo que alguns não vão concordar, que outros vão, mas a minha mas a minha consciência, presentes Alci Lucas, Senador Álvaro, todos os dias, colegas funcionários deste, deste ambiente, desta Casa, deste Congresso, deste Senado, e especialmente meus únicos patrões brasileiros e brasileiras. Com Deus, porque Ele nos ensinou a voltar atrás e a ter grandeza, de cumprir o que prometeu. Eu prometi, no meu voto, que vocês que estão me acompanhando Agora nas redes sociais, vão ver o vídeo do que eu falei na terça-feira quando estava votando e de que forma justifiquei o meu voto. E porque hoje cumpri o que eu prometi na última terça-feira: que apresentaria um projeto de lei antes até do presidente da República, que vai, que vai como disse o senador Álvaro, que vai apresentar o dele. E o dele correrá aqui na casa mais rápido que o meu de repente, mas o meu é esse aqui. É o mesmo projeto do presidente, apenas alterando a perigosidade, ou seja, né, a letalidade da potência das armas. Creio que o presidente vai ser sensato e vai entender que na verdade o projeto dele aqui não está sendo manchado o decreto porque ele não trouxe como projeto, né? Mas que Aquilo que ele prometeu na campanha dele, o senador Cajuru, não manchou, não mudou. Uma, uma correção muito simples. E que se amanhã não der certo, voltamos aqui e fazemos uma nova discussão, um novo debate. É isso que eu penso, é isso que eu tinha que falar. E confesso, estou orgulhoso por ter feito o que eu acabei de fazer. Muito obrigado pelo tempo, pela paciência. Um ótimo final de semana aos meus colegas aqui, aos funcionários dessa casa. Especialmente a pátria amada, com paz, com saúde e, evidentemente, com Deus. Fazer o bem faz bem, faz bem, fazer o bem. Se você não puder amar o próximo, pelo menos não o prejudique. Fiquem com Deus. Parabéns, cara. No dia de mandato na eleição presidencial, obedecendo o meu compromisso de campanha, sempre votaria em assuntos polêmicos. Ouvindo o meu principal conselheiro voluntário da matéria e meus eleitores em Goiás e a sociedade brasileira. O assunto é rigorosamente complexo. O voto é um dilema. Tanto que o meu amigo, pai e conselheiro voluntário. Para assuntos da segurança pública, José Luiz da Atena, e eu coloco à disposição do Brasil inteiro a mensagem que ele enviou a mim, o texto completo, que não dá para ler aqui em função do tempo. Ele conclui assim: É um dilema, mas o maior país democrático do mundo, os Estados Unidos, tem isto na sua Constituição, que foi escrita por notáveis e tem poucas palavras, diferente da nossa emendada tantas vezes e rasgada na prática todo dia. Meu irmão, pendo assim, juro que com muita dúvida, votar a favor. Opinião do meu conselheiro e de um amigo desde 13 anos de idade. Disse ele, vai agora para o seu público, conforme você combinou. Fui. Ouvi... Através de pesquisas ao vivo, nas rádios em Goiás, Sagres 730M, Difusora de Goiânia, Jornal Opção, Rádio Bons Ventos FM 106, no meu zap pessoal 0, operadora 61, 998, quem quiser grampear pode grampear. Onde nele aconteceu o maior número de votos. 34.954 votos. No e-mail, kanjuruoficial.com. Fugir das redes sociais com medo dos robôs, pois eles são inevitáveis. Total de votos: acho que ninguém no Brasil ouviu tanta gente como eu. 46.954 votos. Aqui, o resultado: o placar. Traz 61% a favor da posse de armas. A favor do decreto. Que não tem nenhuma dúvida, ele é rigorosamente inconstitucional. Tivesse vindo como projeto de lei, seria aplaudido aqui neste plenário. Seria votado quase que com unanimidade. Ocorre que encerrando, presidente. Que eu vi também as ruas, ouvi médicos, ouvi jornalistas, ouvi empresários. E penso, ouvi aqui colegas senadores mais preparados do que eu, que penso que o melhor nesse momento, para a minha definição, é obedecer o meu eleitorado na hora da discussão do projeto de lei. Porque vai haver a discussão aqui, senador Eduardo. Perfeito. Aí sim vai ser a hora de discutir e de ouvir o meu eleitorado, porque 51% dele entende que o porte tem que merecer mais critérios. O porte, perfeito? E 61% do meu público, do meu eleitorado. Para, para concluir, senador Cajuru. Quer, portanto, a aprovação do projeto da posse de armas. Então, resumindo, o meu voto é sim, mas na discussão do projeto de lei, eu obedecerei à questão do porte se não houver correções por parte do presidente. Que é só bater melhor o escanteio, presidente, que o senhor vai fazer um gol olímpico apresentando aqui um projeto de lei. Do contrário, o senhor vai fazer um gol contra. É, é, convido o senador Espiridião a mim. Sempre. Que esta é uma instituição. São 8 horas e 47 minutos da noite aqui em Brasília. Ainda no plenário, os últimos oradores. Senhoras e senhores brasileiros do país e fora do país, eu fico muito triste com a falta de interpretação das pessoas. Por eu ter me preparado tanto, dedicado, ficado sem dormir, vendo voto a voto de cada seguidor, de cada eleitor meu, buscando pesquisas de todas as formas, em rádios, em jornal, pelas ruas de Goiânia, de Brasília, pelo meu zap pessoal, olhando um por um dos votos, e não consigo entender o motivo de tantas críticas. E de tanta gente não ter entendido o que eu fiz e fui reconhecido pela maioria absoluta dos senadores como um voto preparado. Qual foi o meu voto? Eu apoio rigorosamente 100% a posse de armas neste país. Portanto, eu apoio aquilo que o presidente Bolsonaro teve como uma de suas bandeiras na campanha. O que eu ouvi dos meus seguidores, das pessoas que me orientam, foi apenas o que eu observei no meu voto: que eu vou aguardar o projeto de lei, porque, como decreto é inconstitucional, votar nesse decreto é ser desonesto, porque todos os poderes disseram que ele é inconstitucional o decreto. Ministério Público, o Supremo vai dizer, Consultoria Geral deste Senado, Consultoria Geral da Câmara Federal. Portanto, eu votei obedecendo a lei. O decreto é inconstitucional. Porém, em nenhum momento na minha fala eu disse que vou ser contra o projeto do presidente. Porque ele vai vir como projeto de lei e vindo como projeto de lei, o que eu apenas disse deixei claro que eu quero que o presidente Bolsonaro melhore os critérios sobre o porte de armas, para quem, como, critérios. Estou obedecendo a maioria de quem disse exatamente isso para mim. A maioria absoluta a favor da posse de armas. O que eu disse, deixei claro. Sou a favor, não sou contra mas que no projeto de lei, assim que ele chegar aqui, porque ele vai ser discutido, serão feitas emendas e a minha será exclusivamente no quesito porte, no mais eu concordo em rigorosamente tudo. E outra coisa deixei claro para o filho do presidente Flávio bolsonaro que não só vou apoiar como aplaudir nacionalmente esse projeto de lei, dele presidente prometido em campanha sobre a posse de armas no Brasil. Disse ainda brincando com ele, ele riu. Falei, Flávio, diga ao teu pai que mais do que votar a favor, ele revendo a questão do porte, mais do que isso, eu vou apoiá-lo para a reeleição. Até isso antecipadamente. Então, deixei claro: todos aqui no Senado, no plenário, todos os companheiros, os colegas, todas, entenderam. Agora, por que, que vocês, não todos, mas boa parte, não entenderam? Por que, que vocês não entenderam o meu voto? É simples o meu voto? Sou a favor? Sou. Quero a posse de armas no Brasil? Quero. Acho que é importante? Acho. Mas quero discutir o porte. O quesito porte eu quero discutir exatamente como projeto de lei e não como decreto que concluo, o decreto é inconstitucional. Por isso brinquei, presidente, bata o escanteio de novo, faça um golaço olímpico e terá o meu aplauso e terá o meu apoio total. Entenderam agora ou não? Senhoras e senhores, meus únicos patrões.